عن أبي هريرة رضي الله عنه أن عربيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة قال تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة المكتوبة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان قال والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا متفق عليه. Prezados irmãos, ainda dando continuidade ao nosso hadith, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam foi questionado relacionado à ação que este beduíno, se fosse a praticar, o levaria ao Jannah. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam mencionou alguns aspectos. Já estamos a mencionar este hadith terceiro dia consecutivo. Vocês já podem dizer. Primeiro aspecto, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse o que tem que fazer, o que ele tinha que fazer para que o seu resultado fosse o Jannah. Primeiro, adorar Allah e não associar em nada Allah. Segundo, fez o quê? Estabelecer o salat obrigatório. Terceiro, zakat. Fez o quê? Fala, o hadith está dizendo pagar o zakat obrigatório. Quarto, estamos a repetir isso todos os dias. Quarto, jejuar o mês de Ramadan. Nós falamos, gostaria de ressalvar um aspecto. Falamos, primeira vez, no segundo dia que mencionamos esse hadith, falamos que neste hadith o profeta sallallahu alaihi wasallam não mencionou Hajj. E dissemos que o Hajj era uma ibada de rico. Sem dúvidas, é uma ibada de rico para aquele que está distante de Meca. Quem está distante de Meca, são valores elevados. Ele não tem possibilidade, então não é obrigatório para ele Hajj. Como o Corão diz, Man istata'a ilayhi sabila. Aquele que tiver possibilidade de lá chegar. Há vezes em que nós podemos ter possibilidade de chegar lá sem sermos ricos. Portanto, essa foi uma observação que um dos irmãos colocou. Então, eu achei importante voltar a ressalvar isso aqui para esclarecer. Há vezes em que você tem possibilidade de lá chegar sem ser rico. Por exemplo, as pessoas que estão mesmo próximas à Arábia Saudita. Não é a mesma despesa que nós temos daqui para lá. As pessoas que estão mesmo em Meca. Não é necessário ele ser rico para fazer Hajj. Ele pode fazer Hajj. Portanto, isso varia de lugar para lugar. Há vezes em que você tem um certo valor, que você não é rico, mas aquele valor dá-te para fazer Hajj. Então você poderá fazer Hajj também nesta situação. Mas o que eu queria mencionar quando estávamos a falar deste aspecto é a questão das pessoas sem condições nenhumas. Estão preocupadas em querer ir fazer Hajj. Outros até fazem dívida para ir fazer Hajj. Se não é obrigatório para ti, não precisa correr esses riscos todos. É verdade que a pessoa tem aquela vontade de ver o Kaaba, todas essas coisas. Isso está em outro lugar. Mas o Sharia não subcarregou ninguém aquilo que está fora da sua capacidade. Portanto, este era um aspecto que eu gostaria de clarificar quanto à questão que havia mencionado logo no segundo dia, ao mencionar este hadith. Este hadith, pesados irmãos, nós podemos falar aqui um mês, dois meses, só neste hadith. Porque cada parte deste hadith, não é, tem muita ciência para nós desenvolvermos. Por exemplo, este ponto que começamos a mencionar na aula passada, que é relacionado a estabelecer o salat obrigatório. Tem muita coisa que nós podemos aqui falar, mas eu não gostaria de vos cansar. Toda hora salat, deixa-nos lá fazer salat como nós aprendemos com os nossos pais. Não é? Está a trazer nova moda de fazer salat. Nós estamos a fazer assim desde pequeno. Hoje, você está a vir trazer essas tuas coisas. Não são minhas. Né? Está lá, como o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para fazer. E o profeta disse, Salu kama ra'aytumuni usalli. Hadith do Bukhari que mencionou Taliqa. Não é? Façam salat como me viram fazer salat. E como nós temos que fazer o salat. Portanto, mencionamos alguns aspectos onde que era a obrigação do salat em si.
falamos de fazer salat em jama'ah. E outro aspecto que dissemos que era importante, fazemos o salat da forma correta. E ao falar de salat na forma correta, temos erros no salat, que é outro campo que nós vamos entrar, que não vai levar pouco tempo para mencionarmos isso, mas no outro momento nós iremos abordar isso. Portanto, vamos agora fazer uma sequência de aspectos ligados ao salat. Por que temos que enfatizar isso? Estamos no mês de Ramadã, sim, estamos de jejum, temos falando coisas relacionadas ao jejum de Ramadã, mas há coisas que temos que aproveitar essas oportunidades para corrigir, para dar um ensinamento que poderá ficar por mais tempo, em particular, poderá corrigir as nossas práticas diárias. Quando nós falamos do salá, tem aspectos básicos que nós temos que saber. Primeiro são as condições para o salat ser obrigatório. Quando o salat torna-se obrigatório? O Lamash resume em três situações. Primeiro, tem de ser muslim para o salat ser obrigatório. Segundo, ter atingido a puberdade. Terceiro, ser mentalmente são. Eu vou voltar a perguntar isso. Vou escolher aleatoriamente. Isso talvez poderá criar um incentivo, as pessoas reterem. Porque eu não gosto de vocês sentarem ou estarem presentes nas minhas aulas para ganhar thawab. Eu não gosto, de verdade. Eu gosto de vocês sentarem, reter alguma coisa. Thawab é? O que eu tenho dito? Thawab é? Automático. É automático. Você só estar aqui sentado já ganha thawab. Se você quer ganhar thawab, sou mesmo sentado lá atrás. Se está a escutar, ganha thawab. Quem estiver sentado aqui já ganha thawab por estar. Mas você beneficiar-se daquilo, deste ensinamento, reter, corrigir, pôr em prática, isso que é melhor para nós. Três condições que mencionamos aqui. Eu vou repetir, porque eu disse agora vou exigir. Não é? Primeiro, ser muslim. Segundo, ter atingido a puberdade. Terceiro, ser mentalmente são. Quer dizer que o salat não é obrigatório para doente mental ou maluco. Não é obrigatório. O salat não é obrigatório. Portanto, outro aspecto, deve estar dentro da hora daquele salat. Tem que entrar o salat para você fazer aquele salat, para o salat ser obrigatório. Tem que entrar a hora do salat. Você não pode fazer salat al-fajr antes de entrar o fajr, só porque você acordou. Está na hora de suhur, não é? Você acabou de fazer um bom suhur, não é? Acabou de dar um bom arroto, deixa eu fazer salat para dormir. Se não entrou a hora do salat, você não pode fazer aquele salat. Não é? Então tem que entrar a hora, estar na hora do salat. O romper da aurora, entra al-fajr, termina quando o sol nasce. O salat dhuhr entra depois do sol, depois do zawal, ou no zawal, quando o sol já inclinou-se, não é? Do meridiano, não é? Já inclinou-se, o que chamamos de meio-dia, quando o sol está no meio, quando ele afasta-se do meio, já entrou a hora de dhuhr. E quando termina dhuhr, entra o asr. O dhuhr, quando que termina? Aqui existem diferentes opiniões. Uns são de opinião quando a sombra de um objeto alcançar, não é? alcançar a altura deste objeto. Se formos a deitar um objeto, não é? Pomos ereto, em pé, aquele objeto tem uma sombra. Não é? Quando alcançar uma vez a sombra do objeto, para além da sombra, não é? do meio-dia, quer dizer, acrescenta a sombra do meio-dia do objeto, mais a altura desse objeto. Então, uma sombra é a hora que entra o asr. E outra opinião é duas sombras. Há duas sombras é a posição de Imam Abu Hanifa. Uma sombra é opinião, se não estou em erro, dos outros três imamos. Por isso, nós vemos que asr, para uns, entra mais cedo e para outros, entra mais tarde. E, para isso, duas opiniões, nós vamos encontrar que cada uma tem uma posição, não é? Em termos de hadith. Portanto, deve estar na hora. Quando termina o dhuhr, entra o asr, de acordo com essas duas opiniões, e o asr termina na hora do
Maghrib. Quando entra o Maghrib. Quando é que entra? Quando o sol se põe. Logo que o sol se põe, entra a hora do Maghrib. Quando o sol se põe, é a hora do iftar. A hora do iftar. Nós vemos nos calendários, tem um horário que é a hora que o sol se põe, depois tem um horário que é de Maghrib, não é? Porque é uma margem que se dá. Se nós tivermos a certeza que o sol se pôs, já é hora de Maghrib. O sol se pôs, já é hora de iftar. Então, aqui dão 2 minutos, 3 minutos, né? Os calendários vêm assim, 2, 3 minutos. Então, há vezes que estamos aí sentados, vê que ainda não está na hora, de acordo com como vem no calendário, uns já estão a comer, você vai quebrar o jejum. Ele sabe que o sol já se pôs, a hora está a marcar, o sol já se pôs, é hora de se quebrar o jejum. E o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, disse, nós temos que apressar em quebrar o nosso jejum. Se tivermos a certeza, o sol já se pôs, naquela hora, podemos quebrar o nosso jejum. Portanto, depois, quando termina a hora do Maghrib, entra a hora do Isha. Portanto, isso nós também iremos, inshallah, falarmos com mais detalhe. E quando termina o Isha, entra a hora de Fajr. Só que temos momentos aconselhados para o Salat que temos que fazer no Isha. E momentos não aconselhados no Isha, que também iremos, inshallah, falar com mais detalhe. Depois temos momentos que não se pode fazer Salat. Não se pode fazer salá. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse 3 momentos não se pode fazer salá. Quando o sol estiver a nascer, no meio-dia, quando o sol estiver mesmo no meio, aquilo que se chama istiwa. O sol está no meio. E na hora que o sol está a se pôr. Na hora proibida de fazer o salat, não é? É uma das horas, é istiwa. Aquilo que nós chamamos de zawal. Zawal. É a hora que o salat já se pode fazer. Porque o sol já afastou-se do lugar, que do meio, do meio-dia. Já não é meio-dia. Zawal, afastou-se. Então, é a hora que deve-se fazer salat, que já se pode fazer salat. O proibido era o istiwa. Portanto, eu sempre tenho mencionado isso. As pessoas dizem, está na hora de zawal, não pode fazer. Na hora de zawal é para fazer salat. Que já o sol já se afastou, então já pode fazer salat. Mas é comum hoje, não estou aqui para fazer mudar os quadros. Depois, temos outro aspecto, que são condições para a validade do próprio salat. Estamos aqui a falar para o salat ser válido. O profeta diz, fazemos salat, não é? Estabelecemos um salat obrigatório. São condições, mas antes de tudo isso, temos a questão do wudu. Não é? Wudu, que é fundamental. Não, condições para a validade do salat, primeiro temos a purificação. Quando falamos da purificação, estamos a falar purificação do corpo, purificação da roupa, purificação do lugar. Essas três coisas devem estar puras. Corpo, purificação de hadath, akbar e asghar. Há vezes que nós precisamos de banho, há vezes que nós precisamos, não é, somente de wudu. Quando precisamos de banho, chama-se purificação, não é? Impureza maior. E quando precisamos de wudu, chama-se impureza menor. Portanto, tem que ser, o corpo deve estar puro, é? Seja hadath akbar ou asghar, tomando banho, ou temos que fazer o wudu. A roupa tem que estar pura, assim como o lugar também terá que estar puro. Cobrir a parte privada. É condição para a validade do salat. Cobrir a parte privada. A parte privada para o homem é do umbigo até abaixo do joelho. Umbigo até joelho. Isto é exatro do homem. O homem deve cobrir isso obrigatoriamente. Se alguma desta parte estiver exposta, então o salat não será válido. Enquanto que a mulher é o corpo todo. Terá que cobrir, com exceção, né, da cara e das mãos. Né? Existe aqui alguma posição que alguns até incluem os pés, que os pés também deverão estar cobertos, portanto aqui nós vamos encontrar também posições diferentes, umas dizem, uns olham mais, dizem que deve, outros dizem que não é necessário, portanto aqui estou a esclarecer esse aspecto, já fui questionado relacionado a isto. Portanto, estamos aqui a falar do corpo estar coberto. Se uma das partes obrigatórias de cobrir no corpo ficar exposto no tempo
equivalente a se fazer um rukn do salat, um pilar do salat, não é? Então este salat torna-se inválido. O que é este pilar do salat? Nós já iremos mencionar. Portanto, por exemplo, o sajda é um dos pilares. Nós temos que cobrir de onde? Do umbigo até o joelho, passar o joelho. Se no sajda algo, alguma parte do umbigo até o joelho ficar exposto, o tempo para você efetuar o sajda, não é? Ou o tempo equivalente para você recitar três subhanallah, então o salah quebra. Então é importante nós levarmos em consideração este aspecto. Direcionar-se ao Qibla, está direcionado ao Qibla. Há vezes em que nós estamos em lugares que nós não sabemos qual é a direção do Qibla. Nesta situação, hoje está tudo facilitado, temos os nossos GPS, temos os nossos aplicativos nos celulares, com facilidade conseguimos encontrar o Qibla. Mas se você não consegue encontrar o Qibla, você tem que fazer um esforço em chegar à conclusão. Para mim, o Qibla é esta direção. Você deve fazer isso, a Tahari, deve fazer isso. E aquilo que a tua mente dizer, que o Qibla é nesta direção, então é naquela direção que o Qibla. Por mais que esteja errado, mas você deve fazer isso. E se você não fizer, você só começou a fazer salá e depois se apercebeu que o Qibla é noutra direção, o teu salá deverá ser repetido. E se você fizer este Tahari, achar não, eu acho que o Qibla é nesta direção, você fez salá naquela direção e depois se apercebeu que o Qibla é noutra direção, então o teu salá estará correto. É importante, isto coincidiu, alguém ontem colocou uma questão relacionada a isso. Portanto, direcionar-se ao Qibla. Outro aspecto, estamos aqui a falar, não é, de condições para a validade do salá, é intenção. Você deve ter intenção de fazer salá. Niyah. E niyah não é necessário fazer verbalmente. Nós vemos as pessoas param no saf, ficam aí a fazer niyah. Um duan comprido que ele está a fazer. Começa com nawaitu. Quem sabe esse duan? Quem sabe? Ninguém sabe. Vocês antigos não estudavam esse duan? Perguntavam. Você sabe o duan de salat? Para começar, nawaitu. É nawaitu que azam. Você não sabe? Não sabe? Você não é antigo. Ninguém sabe esse duan. Como é que é, Khalid? Vê quanto tempo leva, você está aí no safa, espera para fazer esse nawaitu. Intenção é coisa do coração. Você quando está a caminhar para o safa, você já tem a intenção que está a fazer o salat, aquele salat. Você parou no safa, já tem a intenção para fazer o salat, a intenção já está lá. Allahu Akbar. Imaginemos, você está a fazer essa intenção, está a dizer arba, raka'at, salat, zuhur. Mas você só escorregou, falou salat, zuhur, mas aquele asa. Como é que fica? Você está a dizer Allah está a fazer Zuhur, mas o Salat é Asr. A tua mente está que você está a fazer Salat al-Asr. Você fez a intenção, ali o Nawaitu que você fez é Zuhur. Como é que fica o teu Salat? Por isso estou a dizer. Não, você pode chegar, as pessoas estão lá, também juntar-se. Não tem intenção de fazer. É, sim. Quantas vezes você diz que eu fiz sem intenção? Nunca disse isso? Que não tive intenção de fazer? Não, não há coisa que você faz sem intenção? Quantas vezes você diz que não foi intencional? Exatamente, mas fez. Olha, o Lamash, ao mencionar isso, tiraram tudo que é hipótese. Assim como você pode fazer uma coisa sem intenção de fazer, né? Pede desculpa, olha, não foi intencional que eu fiz, porque a intenção não estava lá de fazer aquilo, mas aconteceu. Sim. Se às vezes você não faz algo por erro também. Por erro. É? Subjetividade, exatamente. Eliminamos essa subjetividade toda.
eliminamos, porque a intenção está lá. Então, é isto que estamos aqui a corrigir. Os nauaitos todos que levas aqui a fazer, nauaito, soli, solat, zuhur, arban, raka'at, mutawajjihan ila qibla, tudo isso. Todos os dias vocês estão na direção, mas aquela é a direção de Qibla que vocês estão no masjid todos os dias. Leva muito tempo. O profeta Aisha radiallahu anha diz, o profeta sallallahu alaihi wasallam começava a falar logo com Allahu Akbar. Não temos nenhuma narração que tenha esses nawaitos todos a fazer. Então a intenção é algo do coração. Você está aí lá, quer fazer salat dhuhr, já está feita a intenção. Mas, como diz, estamos na aula, você tem também direito de falar. Por isso eu disse, não estou a fazer bayan. Essa é uma aula, por isso vocês interagem. E nessas condições, a última coisa para a validade do salat é takbiratu tahrima, você dizer Allahu Akbar, dizer Allahu Akbar, verbal, articular, mexer os seus lábios, a língua, ao dizer Allahu Akbar. Se você não dizer isso, o teu salat não começou. O salat não começou. Então nós vemos pessoas chegam. Que bom que tem vídeos. Né? Pessoas chegam, levantam as mãos e cruzam. Não articulam nada, não falam nada. O salat não começa. Então nós temos que dizer Allahu Akbar. Isso nós iríamos mencionar quando estivesse para falar de erros no salat. Para terminar, pilares no salat. Aquilo que nós já havíamos dito. Coisas obrigatórias, pilares do salat. Se algo, alguma coisa desses pilares não for encontrado, o salat não será válido. Primeiro é qiyam, estar em pé, para quem tem habilidade de ficar em pé. Se você não tem habilidade, está escusado. Se você tem habilidade de ficar em pé e fazer salat sentado, salat não vale. Segundo, qirat, recitar o Coran no salat. Se você não recitar, o salat não vale, tendo habilidade de recitar. Quem não sabe, então deverá aprender, mas naquela instância recita Subhanallah 3 vezes, não sabe nada, não é? Estes ulamais dizem que isso será lhe suficiente e o mais rápido ele terá que aprender, não é? Recitar o Quran, Surah Fatiha em particular. Terceiro é o ruku, fazer ruku é um pilar. O quarto é fazer sajidah, os 2 sajidah de cada rakat. Também faz parte dos pilares. E o sajda deve ser feito em 7, como o hadith de Abdullah bin Abbas, que está no Muslim, que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, fomos ordenados a fazer sajda sobre 7 ossos. Quais são? Os dedos, as pontas dos dedos, dos pés, os 2 joelhos, as 2 mãos e a testa. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam falou da testa, indicou também para o seu nariz. Então, isto tudo deve estar no chão quando nós fazemos o sajdah. E o último aspecto, que é o 5º ponto, é o último tashahud. A última sentada também é obrigatória, é um pilar do salat. Se nós não observamos, não é, no seu devido lugar, então o salat não terá nenhuma relevância. Mantenham esses pontos. Que a qualquer momento eu poderei perguntar na próxima aula. Não quer dizer que eu pergunte só quem está aqui à frente. Azam poderá fugir daqui amanhã, sentar em outro sítio, não é? Mas poderá ser aleatório. Isso vai ser benéfico para todos nós. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.